roda inteira, que anda aqui na roda inteira, e aqui em qualquer lugar, é o grão maior que linda rama, é o grão lá do olival. Eu gosto muito de ouvir cantar a quem aprendeu, se houvesse quem me ensinara, quem aprendi era eu. Melhor azeite está lá no fruto. Você pegou o fruto, ele apertou assim e já começa a oxidar. Vai fazer uma manchinha preta e já vai começar a oxidar. Então você tem que colher e já trazer e processar. Aqui ela separa a folha e os galinhos menores. Aí o fruto vai ali para baixo, ele fica cheio d'água. E aqui tem um sistema de rosca sem fio. A rosca ali movimentando, ela agita a água, tá. Aí vai lavar o fruto, certo. O fruto vem para cá, né? E assim, e aqui são três marteletes, ele vai rodar e vai esmagar o fruto, tá. O azeite ele está presente na polpa e também no caroço, esmagou, vira uma massa, vem para cá, aqui tem umas pás, essas pás ficam movimentando a massa. Uhum. É, às vezes, dependendo da variedade, demora até 50 minutos aqui movimentando essa massa. Uhum. Quando a pá começa a passar pela massa e a massa não gruda na pá, aí a gente liga a centrífuga. Uhum. A massa entra, ela tem ali os cilindros, a massa ela é mais pesada. O óleo ele é mais leve e a água ele vai para o centro. E lá no centro tem um bico que vai lá, ele é regulado certinho para pegar o óleo. Porque o óleo é mais leve que a água, ele separa da água. Aí esse bico vai lá onde está o óleo. Aí tira o óleo. Uhum. O azeite puro, o mais puro possível, é esse azeite que sai aqui. Sem filtrar. Ele cai aqui, ele não está filtrado. Ele tem resíduo. Mas se você quer um azeite mais saudável, com todas as propriedades, seria esse azeite aqui. Que anda aqui na roda inteira.